Gente, eu estou feliz. Ontem, eu, senador Messias e senador Chico, aprovamos aqui no Senado um recurso para o estado de Roraima na ordem de 328 milhões. Esse recurso vai vir do pré-sal, vai abastecer os cofres do estado de Roraima. Enquanto os meus adversários estão roubando o povo de Roraima, nós estamos levando recursos para o nosso povo.